Eu sou Jorge Bonfante e sou professor de teoria musical e baixo elétrico na Escola Municipal de Música de Paranaguá. Nessas videoaulas vamos ver alguns argumentos que vocês podem fazer no período de quarentena. Nessa videoaula vamos começar a estudar uma das escalas mais utilizadas na música em geral. Seja aquela popular ou seja aquela erudita. É um tipo de escala que também vai marcar uma diferença de emotividade na hora de compor ou de tocar alguma coisa, tá? Alguma música. Vamos falar sobre a escala maior, tá? A escala maior é um argumento muito solicitado, porque é aquela onde a gente vai construir posteriormente os acordes com os quais vamos tocar uma música, tá? Então vai ser a referência, um pouco a mapa das notas que podem ser utilizadas no caso para fazer a melodia e o acompanhamento. Em muitas melodias e muitas composições não se utilizam só as notas da escala maior de referência. Há também alguns acidentes, que se chamam, que é quando uma nota não faz parte daquela escala, mas mesmo assim é utilizada para fazer a melodia. Mas esses acidentes, como bem disse a palavra, são acidentes ou alterações. Tá? Não fazem parte da escala, e para a gente ter a maior parte de conhecimento sobre quais vão ser as notas que eu vou utilizar, eu ganho tempo e tenho mais consciência se eu sei as notas da escala. Então, neste caso, a gente vai ver a escala maior de Dó, que é a primeira escala, é a escala natural. Tá? Não tem nenhuma alteração e cada uma das notas dessa escala está em estado natural, tá? Quer dizer que não tem bemóis ou sustenidos. Isso faz dela o primeiro grau do ciclo de quintas, que depois nas aulas de teoria e pode ser também que nas aulas de baixo abordemos esse argumento do ciclo de quintas, tá? Mas mesmo assim é a primeira escala que a gente estuda quando vai estudar escalas maiores, precisamente pelo fato dela não ter alterações, tá? A escala maior, você pode fazer ela também a partir do primeiro Dó ao próximo Dó no piano, que vai dar só teclas brancas, tá? Então você vai tocar o Dó, o Ré, o Mi, o Fá, o Sol, o Lá, o Si e o Dó. E não vai precisar de nenhuma tecla preta para tocar isso no piano. Agora, no baixo, a gente não tem nem marcação de nota preta ou branca. São todas iguais, certo? Mas a gente pode sim fazer uma coisa que chama block chord. É uma estrutura da mão esquerda que é com uma combinação fixa de dedos em qualquer lugar do braço consiga produzir uma escala maior. Toco o dedo 2 na corda Lá, Ré corda solta, Mi com o dedo 1 na corda Ré, Fá com o dedo 2 na corda Ré, casa 3, Sol corda solta, Lá, segunda casa, corda Sol. Si, e aqui eu vou pedir para vocês fazerem uma coisa que ainda não pedi para vocês fazerem, que é tentar esticar o dedo 4 até a casa 5 na corda Sol para fazer o Dó. Repetindo: Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, corda Sol, Lá, Si, dedo 3, Dó, dedo 4. Voltando. Dó dedo 4, Si dedo 3, Lá dedo 1, Sol corda solta, Fá dedo 2, Mi dedo 1, Ré dedo corda solta, Dó dedo 2. O outro jeito de você conseguir fazer também
A escala maior de dó é como block chord. E isso serve para qualquer escala maior, tá? Quem vai indicar aonde que a escala maior vai estar? O primeiro exercício que eu vou pedir para vocês fazerem é pegar todas as notas de dó maior que vocês tenham nesta posição, tá? Isso quer dizer que vocês vão começar da nota Mi, grave, na primeira corda. Mi, corda solta, Fá, dedo 1. Vocês vão avançar com o dedo 2 para o Sol, fazer a corda solta do Lá, o Si com o dedo 1 e o Dó com o dedo 2. Isso vai se conectar ao resto da escala que vimos anteriormente. Depois, eu vou pedir para vocês fazerem um exercício que faz uma nota, pula uma e volta na anterior. Ou seja, eu estou no Dó, a próxima nota é o Ré. Eu vou pular ela, vou para o Mi e vou voltar depois àquela corda, àquela nota Ré. E essa sequência vai se repetir ascendentemente até o próximo Dó. Ou seja, Dó, Mi, Ré, pulo Mi, Fá. Volto para o Mi, pulo Fá, Sol. Volto para o Fá, pulo Sol, Lá. Volto para o Sol, pulo Si. Perdão, pulo Lá. Volto para o Lá, pulo Si e vou para o Dó. Tá? Para finalizar esse exercício, vocês vão voltar para o Si, tocar o Sol, para dar maior dominância na frase e resolver no Dó. Isso vai ficar assim: Dó, Mi, Ré, Fá, Mi, Sol, Fá, Lá, Sol, Si, Lá, Dó, Si. Sol, Dó. Esses são os primeiros exercícios para tocar com essa posição. Agora eu vou ver também a posição de escala maior do block chord, ou seja, quando você já tem a habilidade de esticar os dedos até quatro casas, tá? Cada dedo em cada casa. Se você não chegou a esse ponto, então pode parar aqui e assistir o vídeo, pois você não vai aproveitar essa informação até você não ter um dedo por casa. Isso não quer dizer que você nunca vai conseguir, mas por enquanto, tenta fazer do jeito que eu expliquei antes, que você vai precisar fazer isso só numa corda, para ir treinando a elongação do dedo 3 e 4 na mão esquerda. Não é um problema você não conseguir fazer. Vai conseguir com mais treinamento. O block chord significa que eu vou sempre considerar quatro casas em qualquer lugar do instrumento para fazer essa escala. Essas quatro casas vão ser tocadas: a primeira pelo dedo 1, a segunda pelo dedo 2, a terceira pelo 4, pelo 3 e a quarta pelo 4, tá? Muito intuitivo também. Então, eu vou fazer a combinação de dedos dentro dessas cordas, considerando três cordas para fazer uma oitava, tá? Então, eu vou fazer a mesma escala de Dó maior para vermos que podemos utilizar as mesmas notas em diferentes posições no instrumento também. Então, eu vou começar com o meu dedo 2 na nota Dó. Dedo 4, ou seja, duas casas para frente na mesma corda, nota Ré. Na corda de baixo, na primeira casa, considerando o primeiro dedo, né? Considerando que essa aqui é a minha primeira casa agora, não mais a primeira. Nota Mi, dedo 2, nota Fá, dedo 4, nota Sol, dedo 1, nota Lá, dedo 3, nota Si e dedo 4, nota Dó de novo. Lembrando que todas as vezes que eu repeti a nota 1 ou o dedo 1, isso quer dizer que eu pulei de corda, tá?